Bom, pessoal, esse aqui é um Ford Ka modelo novo, tá? O defeito dele é ter um barulho muito forte na frente, tá? Parece que vai cair. Na realidade, eu descobri aqui, mais um pouco ia cair mesmo. Ó, ó, balança toda. Ó, o radiador. Na realidade, a frente tá solta. Ó, esses parafusos aqui, ó. Aqui. Aqui, ó. Tá tudo solto. Só reapertar, fazer um reaperto geral na frente e tá resolvido o problema. Obrigado, tchau, tchau.